Fala da prisão do Tate, achas que foi a Matrix? Bro, a Matrix é um termo para qualquer sistema, estás a ver, mano? Mas já, mano, acho que é bem claro o que é que aconteceu. Não foi a Matrix o filme que chegou aqui e que o prendeu, né, bro? Comenta a situação do Tate. Que tipo de comentário é que queres que faça? Acho que é óbvio o que aconteceu ao Tate, né? Já aconteceu uma vez, desta vez foi mais grave, mais sério. Mas tenho que esperar.